Ok, boa noite, portugueses, nossos amigos, nossos amigos caríssimos aqui do Reverendíssimo Padre Daniel Ávila, do filho da minha mãe. É um gosto de novo. Padre Ávila, bem-vindo aqui ao nosso canal 49, outra vez com a nossa gente. Uh, e é um prazer estar a entrar na vossa casa em diálogo com, convosco, através do nosso canal e do nosso programa Nossa Fé, Nossa Vida. Uh, e olha. Que tenham, esperamos que tenham tido um dia, um domingo belíssimo e nós vamos começar a nossa reflexão. Uh, hoje estamos a celebrar estes cervejos que a Igreja coloca depois do batismo de Jesus vai, e das festas do, do Natal. Vai buscar até à Quaresma, vai preencher ali às vezes dois, três domingos, este ano é só um. Uh, vai buscar o Tempo Comum. Portanto, o domingo que estamos a celebrar é o domingo 5 do Tempo Comum e, como sabes, do ano C. De maneira que, Padre se não se importa, faça aqui uma leitura à nossa gente, saúde à nossa, nossa gente. Vida. Muito boa noite a todos, irmãos, e bem-vindos. É a primeira vez que eu vos neste novo ano. Já temos uh, quais seis semanas do novo ano, mas... Uh, é ainda, verdade, ainda, mano, tarde. O, o mundo não acabou. Não ainda. acabou, não acabou. Estava e, muita nessa, gente à espera, com o mundo E acabasse. já tinha minhas malas feitas e tudo, e já tinha ido confessar-me e tudo, e foi para nada. Olha, ah. mas tem acabado para bastante gente, porque é, é... <laughs> a semana passada, a outra, e a semana passada, e esta, <coughs> temos tido lá funerais... Que nunca mais ah, acabam. Para aqueles acabam o mundo. Alguns, alguns vão acabando para começar uma coisa nova. E nós temos que fazer a coisa nova, mas ainda ficar aqui. Só isso é que vamos tratar neste tempo ordinário. Pedimos ao Senhor que ne, nos dá a graça para viver novo neste mesmo <laughs> antigo mundo que nós temos. Estamos contentes porque o mundo também não acabou para muitos de vós que nos estáis a ver e a ouvir. Portanto, parabéns e demos graças a Deus por isso. É? Amém, amém. Ah, ok. Então, vamos adiante. Estamos em São Lucas, neste, neste tempo ordinário, até que começa em poucos dias a, a quaresma. A, ainda estamos a vindo de São Lucas e então a coisa vai mudar outra vez para estarmos num tempo diferente. Mas hoje no, no Evangelho de São Lucas estamos no capítulo 5, a versículo 1 a 11. Naquele tempo estava a multidão aglomerado em volta de Jesus para ouvir a palavra de Deus. Ele encontrava-se na margem do lago de Genezarei e viu dois barcos estacionados no lago. Os pescadores tinham deixado os barcos e estavam a lavar as redes. Jesus subiu para um barco que era de Simão. E pediu-lhe que se afastasse um pouco da terra. Depois sentou-se e do barco pôs-se a ensinar a multidão. Quando acabou de falar, disse a Simão, "Faste ao largo e lançai as redes para a pesca. Respondeu-lhe Simão, mestre, andamos na faína toda a noite e não apanhamos nada. Mas já que o dizes, lançarei as redes. Eles assim fizeram e apanharam tão grande quantidade de peixes que as redes começavam a romper-se. Fizeram sinal aos companheiros que estavam no outro barco para os virem ajudar. Eles vieram e encheram ambos os barcos de tal modo que quais se afundavam. Ao ver o sucedido. Simão Pedro lançou-se aos pés de Jesus e disse-lhe: Senhor, afasta-te de mim, que sou um homem pecador. Na verdade, o temor tinham-se apoderado dele e de todos os seus companheiros por causa da pesca realizada. Isto mesmo sucedeu a Tiago e a João, filho de Zebedeu, que eram companheiros de Simão. Jesus disse a Simão: Não temas, daqui em diante serás pescador de homens. Tendo conduzido os barcos para a terra, eles deixaram tudo e seguiram Jesus. Palavra da Salvação. Glória a vós. <coughs> Meus amigos meus irmãos uh, ao ouvirmos este <coughs> texto estes textos chamaria a vossa atenção para duas coisas penso que o texto é maravilhoso uh, que temos aí duas frases muito fortes que podemos refletir so sobre elas sobretudo esse convite que Jesus faz aos seus amigos uh, faz ao lado vai mais longe vai mais para dentro etc bonito o reconhecimento de Pedro perante, perante uh, digamos, o um milagre, entre aspas, de uma pesca que foi maravilhosa e, portanto, o seu agradecimento e, de tal maneira, se, bem, em vez de agradecer uh, e, e pôr-se a dizer muitas coisas uh, pelo trabalho de Jesus, se ele olhou, foi para si, reconheceu-se pecador e etc. Mas há uma coisa, antes de irmos aí, eu uh, chamaria a atenção para isto. Como sabeis, um, nós no domingo passado, embora estejamos hoje no quinto domingo do Tempo Comum, mas no domingo passado vimos aqui convosco uh, o dia do Batismo do Senhor, ou celebrámos a festa do Batismo do Senhor. Com o batismo de Jesus Cristo, Cristo aparecia, Jesus, o Jesus de Nazaré, o homem, filho de Maria. Aparecia, foi ao batismo e apareceu como o como um Messias. Aquela questão: tu és o meu filho muito amado, em título minha complacência. E, e Cristo aparece como realmente o Batista aponta para ele, ele não sou eu, o Messias é aquele, etc. E Cristo começa a sua vida pública. Com o batismo de Jesus, Cristo assume a sua vocação. De servo de Javé, de vir cumprir a vontade de Deus, eu venho para fazer a tua vontade, ó Pai, etc. Portanto, começa a vida pública de Jesus. Neste domingo, nestes tais domingos, ao princípio do tempo comum, a Igreja, portanto, passou do tempo do, do Natal e, e, e quando vai ao tempo comum, durante o tempo comum é o tempo da Igreja, é o tempo da evangelização, é o tempo também que a, a igreja faz menção uh, do começo da vida pública de, de, de Jesus estamos portanto nestes primeiros domingos do tempo comum onde Cristo aparece realmente uh, na sua a fazer o seu trabalho aquilo aquilo que tinha que fazer a que vinha a fazer e serve-se se, se calhada alguns sinais uh, não é não é fácil Padre Ávila não é fácil vamos pôr-nos um bocadinho nas sandálias de, de, de Jesus Cristo não é fácil o homem facto o filho de Maria do carpinteiro conhecido naquela aldeia por toda a gente etc etc e agora começam a dizer que ele aquele que é o Messias o João Batista tal este este não é um homem qualquer etc Cristo tem que provar tem sente um desafio muito grande é preciso provar que realmente ele, ele não é apenas e só o Filho do Carpinteiro claro. e de Maria, não é? Ou lembramos ainda, Padre Marta, de, como, como o Senhor estava falando a respeito do batismo, que já já vai quase um mês que nós celebramos a festa do batismo do Senhor, mas é nesse momento também essa chamada foi confirmado foi confirmado pela voz do alto. só Jesus, sim, está... Começando a, a seu ministério o convite do, dos destes seus que vão ser seus companheiros para o ministério de quê? De pescar almas, de trazer pessoas para Deus. Mas ele deve ter sentido nesse batismo, no começo do seu ministério, também a presença de Deus, porque duas manifestações muito importantes: a vinda do Espírito Santo em forma sensível, a forma de uma pomba, e a voz ou esse esse, esse barulho ou esse, essa voz que foi ouvido que declara que isto é o Filho de Deus Jesus então também como o povo também sinta alguma coisa especial e é isto eh, o povo também tem que sentir isso a reação de São Pedro hoje quando Jesus indica-lhe olha, vamos à pesca ele tinha estado ensinado o povo e então diz a São Pedro: que é uma coisinha, não há uma conexão assim muita, muito fácil de compreender. Ele estava ensinando no barco e estava lá ensinando o povo, a multidão. E então, quando acaba isso, é que diz a São Pedro: então, agora vamos à pesca, lançai vossas redes deste lado. O que é que tem pescar, a fazer com o que Jesus estava fazendo, ensinando o povo, não? Há alguma ligação aqui entre estas duas coisas? Eu, pensei, eu ia pensar, Jesus ia dizer, olha, já acabei, vamos para casa comer alguma coisa, e descansar uma coisa, não, Jesus diz, olha, vamos já à pesca. Será que o Senhor está fazendo aqui uma conexão entre as duas coisas? Ensinar o povo e o, o símbolo de pescar almas, pescar pessoas, eh, são as duas coisas, são coisinhas diferentes, mas muito iguais simbolicamente. Jesus está ensinando, está pondo à vista a fé. Agora ele precisa de pessoas que vão trazer o povo para ouvir essa boa nova e entrar dentro da de, de sua ensinança, não? Eu penso que sim, Ávila. Eu penso que há uma conexão muito grande nos simbolismos. Que, de facto, e, e se calhar, e se calhar não é por acaso que a Igreja, portanto, a Igreja também, depois da morte de Jesus Cristo, recebe do seu mestre, do seu fundador, recebe essa missão. Que missão? Esta que, que, que Cristo diz a Pedro no fim do, do discurso e no fim da faina uh, da, daquela ida à pesca mais longe, mais a lá, etc. Uh, há uma conexão grande, porque penso eu de facto Cristo diz é dois em diante não não vais ser apenas pescador de peixes aqui neste mar mas se calhar tens que atravessar outros mares outras vidas outros outros barcos diferentes outras redes diferentes a rede da palavra a rede do testemunho e serás é pescador de homens é. ah, ah, acho que é bonito e agora deixa-me para, para a nossa gente a nossa gente sabe e como nós o Padre Ávila é, que eu também acho aqui uma conexão e que podemos explorar um bocadinho aí. O Padre Ávila é o diretor das vocações nesta diocese, o responsável, o responsável por este departamento, digamos assim, da diocese, que procura seminaristas, procura homens, procura diáconos, procura pessoas que se disponham a, a realizar a missão da Igreja, que é pescar homens. Já agora aproveitava, Ávila, para, dentro desta linha, deste panorama que o, que o Evangelho de hoje no, nos coloca, os padres, aos seminaristas, ou os diáconos, a nossa missão, a missão da Igreja, de facto, também é essa: uhum. continuar este, este mandato de Cristo a Pedro, pescar, ser pescador de homens. Como é que tu te sentes? Como é que tu te sentes realizado? Como é que tu sentes a tua felicidade como padre? realmente com esta missão de buscar, buscar, preparar, etc., homens que sejam... Am... Portanto, Sim. tu estás à pesca, tu estás à pesca de pescadores. Isso. Os é. pescadores vão à pesca dos peixes, mas tu vais à pesca de pescadores para que eles depois possam pescar. Sim. Eu eu, eu ajudo Essa missão bonita que a Diocese te deu... Já, já, já tenho, agora vai cumprir de três anos neste Ministério e é interessante porque eu sou diretor das vocações, mas o meu trabalho é ajudar o resto dos nossos sacerdotes, nossos nossos clérigos a, a chamar o povo, chamar porque cada sacerdote representa Cristo e neste Evangelho Cristo chama Pedro e chama Tiago e João a ser pescador de homens. Agora o, o, o que mais chama pessoas a esta, pensar nesta vocação é nossos sacerdotes. Eles é que têm que inspirar jovens das nossas paróquias a pensar no, na vocação, no chamamento de Jesus. Meu trabalho é ajudá-los e suportá-los nessa missão, de uh, inspirar homens, jovens a pensar, será que Deus está chamando-me a mim para cooperar nesta missão da pescar? Almas, buscar homens e mulheres para o reino. A gente já cá vai, no, no, nós vamos continuar este tema uh, na segunda parte. Temos que fazer como habitualmente, aquele intervalozinho de um minuto. Não vão embora que a gente já. Uh, nós ficamos à vossa espera, ok? Hum. Até já. KNXT thanks all its loyal viewers and respected businesses who have supported your Catholic television station. Now you can support KNXT with program underwriting by having your name, your company's name, or organization associated with your favorite program. Detailed information about you or your company will appear before and after each program or day part you select. Keep the quality and spiritual message alive and make a difference. Call 559 488 7440 today or go online at knxt.tv to find out more about program underwriting on KNXT. Estamos de novo e obrigado por não teres ido embora. Nós também cá estamos. E para continuarmos a reflexão que estávamos a fazer, tenho a pedido ao Padre Álvaro que nos desse um bocadinho, que aproveitasse este, este evangelho bonito, desta missão que Cristo dá à sua Igreja, deu a Pedro, mas Pedro é o fundamento da Igreja, portanto dá à Igreja uh, de ser pescador de homens. O padre Álvaro estava a dizer com o seu trabalho que era mais animar e ajudar os sacerdotes nas suas nas suas paróquias nos seus locais de trabalho, a, a que eles sejam eles os semeadores etc. etc. Apreciamos dizer, sendo assim, nós podemos chamar à Igreja a barca de Pedro, a barca de Pedro que navega nas águas do mundo etc. para realizar a sua missão. Tu o, o bispo deu-te um, deu um trabalho específico para trabalhares nesse campo uh, da busca através dos sacerdotes locais. Quer dizer, a Igreja é a barca, aí há, há muitos homens. Tu queres que os padres colaborem co contigo e depois e tu com eles. Quer dizer, então os padres, os parcos são o leme, se calhar o lemos, remos da barca e tu és a gasolina. Pode ser. Ou, ou por causa energia, ou, sei, etc. Eu acho que o simbolismo deste desta imagem é tão bonito porque claramente São Lucas está escrevendo aqui uh, a imagem da, da Igreja da Igreja no seu tempo. Ele estava tentando pintar uma, um retrato aqui do que era a Igreja. O barco que contém Cristo, Jesus está dentro do barco, não ensinando. Do barco sai a palavra de Jesus a palavra de Deus o barco representa a Igreja Cristo na Igreja quem coopera é que com a Igreja uh, Cristo é essencial mas Jesus convida convida pessoas para participar nesta missão Jesus não tinha que convidar por isso a, a ideia que por que é que ele estava ensinando e então volta para a pesca por que é que não não acabava a sua o seu sermão e para casa, chamar, para a cama. Xixi e cama, isso. Mas, por isso eu acho que a conexão aqui que é, é uma descrição da imagem da igreja, Sim. que que Cristo dentro do barco, a igreja, Cristo tem igreja, a igreja tem Cristo no centro, mas a igreja precisa da humanidade, os homens para trabalhar, a igreja, o barco é mexido, é, é dá o seu impulso pelos homens a igreja não trabalha na não é maior estrutura que está aí e, e sem pessoas para mexer com ela, ela não, não pode fazer nada. A igreja somos nós. E por isso Jesus então chama-se Pedro: Olha, vamos lá à pesca. E Tiago e João, eles têm uma tão grande, grande pesca, realizam uma grande pesca que representa as almas que vão entrar no reino dos céus. E a atitude de Pedro é tão importante, não? porque ele vê o trabalho que Deus está fazendo que Jesus fez por ele que esta pesca foi realizada pelas suas mãos mas isto eu, eu pesquei eu pesquei e não agrei nada agora mesmo as minhas mãos as mesmas mas agora o que é que foi diferente as é mesma rede e o mesmo barco e o mesmo mar tudo, é só qual é a diferença? É que esta vez foi guiada pelo Jesus. Jesus é que está guiando esta pesca. E só esta atitude tão representa a nossa atitude como colaboradores com Cristo, não? Meu encontro com nossos sacerdotes é que eles uh, sentem-se, eu acho que nós e devemos sentir um coisinha incapazes, um coisinha uh, indignos, um coisinha uh, à vista do que tudo que Cristo faz por nós e em nós sentimos a coisinha não merecedores de ser parte disto, nossa atitude muitas vezes tem que ser: Olha, sou eu não sou eu sou um pecador, afasta de mim, porque como é que podes estar trabalhando comigo que sou pecador? e a atitude que eu encontro nos, nos jovens que querem servir Sintem esse chamamento estão aí vindo a voz de Jesus chamando-nos e será que, que tu me podes servir nesta vocação neste ministério neste trabalho e muitas vezes uma alegria de ser chamado mas também um receio mas eu sou pecador eu tenho estas faltas eu passei por estes problemas eu tenho tido estes obstáculos eu não sei se eu posso Senhor Estás seguro que queres a mim a servir nisto? É bonito, é, é, é fortemente bonito esta linguagem dos símbolos para chegarmos, de facto, à, à verdade das coisas, à realidade. Se calhar, ok, nós podemos ver, portanto, de acordo com, com a tua explicação, nós podemos ver Cristo chama Pedro e os outros, olha meus amigos, vamos pescar outra vez. A experiência de Pedro realmente, oh, oh senhor, já lá andei a noite inteira, andámos a noite inteira, cansámos-nos, não fizemos nada, mas de facto Cristo diz, vai mais longe, faz-te mais ao largo, mais, mais, mais lá, mais longe. Certo. E aí, tch, não é? fica um já, graças, já. Já. E aí a lançar redes Pedro Coitadito viu que se calhar a, a, a tarefa que Cristo lhe estava a pedir era uma tarefa tão grande como nós como nós às vezes o que Deus nos pede sentimos que é uma tarefa tão grande Pedro a pensar somente em si realmente dizia ó oh, senhores da se de que eu sou um pecador eu não sou capaz de fazer isso tudo eu eu e chamar homens para serem padres ah, se calhar não sou capaz, pede ao outro, pede ao meu vizinho, não? Eu não sou capaz. Mas, quando Cristo diz, vai mais longe, quer dizer, vai ao campo da fé, confia, tem confiança. Agora, os padres, se calhar, os padres com quem tu pretendes trabalhar, e tens que trabalhar, porque eles é que estão, digamos, com a mão na massa, mas os pobres padres, o filho da minha mãe e outros filhos da sua mãe, Diante da tarefa que a Igreja pede, diante da tarefa que tu lhe pedes, é procura seminaristas, é não sei quê. Os, os padres também se sentem. Eu, hoje, no mundo de hoje, isso no mundo de hoje, eu ir falar àquele e àquele para ver se eles colaboram com os seus filhos e tal. O padre coitadito fica com as calças na mão, a rasca. Mas isto é que é, é, que é o problema, é o obstáculo que, que nós temos que superar, porque. Nós, como sacerdotes, sentimos uma alegria na nossa vida. Estou alegre. Eu sinto muito bem de ser padre. E então, quando eu penso, então convidar um rapaz a pensar nesta vida, muitas vezes um padre, alguns padres pensam ainda sei se eles iam estar contentes, se eles iam gostar, se isso ia uma coisa que eles podiam encontrar uma vida completa. Mas olhamos para a nossa vida própria, com todos os altos e baixos que há, há havido sentimos mas isto foi mesmo que Deus chamou-me para fazer, porque sem isto eu não estaria feliz como eu estou. <coughs> nós temos uma coisa em receio e não devemos ter, porque isto não é só o trabalho do homem, não é só o rapaz que vai fazer, ou o jovem, não é só nós que temos feito este trabalho. Deus, Jesus, é que está guiando isto tudo. Nós só temos que prestar as redes, o barco e as nossas mãos e o Deus Deus é que faz o resto é muito interessante eu vou dar só uma informaçãozinha aqui há estudos de que é que que, é que dá uma influência mais forte na vocação e todos o ano passado 2011 tiveram como 360 e tal homens que foram ordenados sacerdotes nos Estados Unidos desses 360 e tal, quando foram perguntados uh, qual foi a influência mais grande na tua vida, mais de 70% disseram que um padre, um sacerdote, é que tinha sido a influência em sua vida e foi um padre que os convidou a pensar a respeito da vida sacerdotal. Quando na mesma estúdio, perguntaram os sacerdotes Quantas vezes que eles tinham estendido o convite a, a dizer a um rapaz, a um jovem, a pensar no sacerdócio? Menos de 30% dos sacerdotes tinham feito esse convite a um jovem a pensar no sacerdócio. Imagina, dos 360 e tais, mais de 70% podem dizer: Olha, uma influência de um sacerdote me ajudou a discernir esta vocação. Mas quando se fala com os assinatos, só 30% se animam para fazer essa apresentação, essa essa esse convite. Olha, se nós devemos mudar isso, se todos os padres convidassem na sua vida uma pessoa, já podíamos multiplicar as vocações na Igreja dois ou três vezes, não? Mas apetece-me dizer, antes de terminarmos, de facto, está a pôr, e, e com muita razão e, e com muita verdade. Digamos, a, a carga, a maior responsabilidade é a do padre local, que realmente tem as mãos na massa. Tem as mãos na massa, tem os jovens, tem as crianças, tem as famílias, tal, tal, tal. Mas a massa, a massa, onde o padre tem as mãos, olha, sois vós, meus amigos, como yeah. Me estáis a escutar. A massa, sois vós. A família é a massa que o padre necessita. Yeah. E também os grandes auxiliadores que o padre o parco necessita aquilo que não semeia em casa é muito difícil e aquilo que o pai e a mãe não semeia assim como os padres às vezes de facto é uma percentagem muito pequena e eu olhando para trás para a minha história apesar de graças a Deus ter na minha, ter na minha na minha vida de padre pelo menos uns um, um minorista que se ordenou, que não tive influência nenhuma, mas quero dizer, tive alguma, ah, tive um outro quase, etc. Mas, apesar disso, reconheço que, de facto, a percentagem da minha intervenção nesse campo tem sido muito pequena, mas também e aqui apetece-me também dizer a todos vós que me escutais, que temos os vossos filhos e netos e este e aquilo, vamos à missa, que damos valor à religião, que damos valor à igreja. Se calhar vale a pena também dizermos aos nossos netos, aos nossos filhos, quando eles estão na idade de decidir o que é que eu vou estudar amanhã, qual é a minha carreira, o que é que eu gostava mais isto, mais aquilo. Precisamente, não, porque não também os sacerdócio porque não isto ou aquilo. Bem, meus amigos, já nos estão a fazer o sinal que o tempo de hoje que terminou, nós vamos a terminar. Aparecemos aqui no próximo domingo, se Deus quiser. Até lá. Que Deus, Nosso Senhor, vos abençoe. E, e cá nos havemos de encontrar. Até domingo, se Deus quiser.